Deus com a sagrada sabedoria que vive em nosso íntimo. Como uma única nação, nós viemos viver para preencher os sonhos do que trazemos por dentro. Hoje iniciamos o inverno no hemisfério sul, solstício de inverno. Solstício de inverno significa que a noite vai ser maior que o dia. Hoje é a noite mais longa do ano. É a noite de maior duração. E o dia de menor duração do dia para maior duração da noite. Por isso que é solstício. E aí temos no inverno aqui na nossa figura, representada aqui por essa parte branca. Direção sul, para quem está no hemisfério sul. Porque o nosso frio, o nosso vento gelado vem do Polo Sul. Por isso que o Sul está acima aqui nessa representação. E aí no inverno temos o búfalo branco. O búfalo branco na neve, a narina dele solta aquela fumaça. E essa fumaça representa o cachimbo sagrado dos nativos. O cachimbo sagrado da mulher búfalo branco. Então, o inverno é um momento de fazer as preces, é um momento de agradecer, é o momento dos anciões, é aquele momento dos mais velhos, os sábios, onde eles transmitem todo o conhecimento para os mais novos, para que os mais novos possam caminhar, caminhar já com a sabedoria dos mais velhos. Então, no inverno é o momento de contar histórias. São os contadores de histórias, está na energia do inverno. Eles contam histórias, transmitindo experiências, transmitindo conhecimentos para aqueles que estão chegando. Através das histórias, tem muito aprendizado. Temos no inverno o reino animal. Reino animal... todos os animais, no xamanismo os animais de poder, animais sombra, todo o reino animal está todo aqui no inverno. Temos o corpo mental no inverno. O corpo mental são nossos pensamentos, a partir dos nossos pensamentos surgem nossas palavras, a partir das palavras surgem nossas atitudes. Então, o inverno ele traz a renovação, o vento gelado ele traz a renovação da terra. E aí, como é que a gente pode fazer isso na nossa vida? Renovar nossos pensamentos, renovar nossas palavras, renovar nossas atitudes. Aqui é o momento de você fortalecer, de você crescer, um crescimento interno. Se compararmos com a natureza, esse momento do inverno é o momento que a semente caiu na terra e foi amparada pela Mãe Terra. E a terra, nesse momento do inverno, ela está em repouso, porém no repouso ela não está parada, existe um crescimento e é um crescimento interno. Aquela semente que caiu, ela começa a enraizar e ganhar força ali da Mãe Terra, ela começa a se nutrir da Mãe Terra. E aí trazendo isso para a nossa vida, para o nosso dia a dia, é o momento da gente se fechar, olhar para dentro, começar a planejar, começar a escrever o que, que você quer, começar a colocar, fazer planos do futuro. O inverno está ligado diretamente ao futuro. No corpo celestial do inverno temos as estrelas. A estrela é você olhar para a estrela e acreditar, ter fé. Os astrólogos usam as estrelas para fazer a leitura do futuro, para ver o que está acontecendo, o que vai acontecer no futuro através das estrelas, do movimento das estrelas, do posicionamento em relação ao sol, à lua, faz todo esse mapeamento. E o inverno é um momento de melhor oportunidade de você enxergar as estrelas, porque a umidade cai e aí conseguimos enxergar melhor as estrelas. Então é um momento propício para a gente dar uma namorada nas estrelas e buscar essa fé mesmo, buscar essa inspiração. E o inverno ele é representado pela cor branca, branco da paz, o branco da pureza mesmo, o branco dos cabelos grisalhos, que são os mais velhos, são os anciões. Então ali tem muito conhecimento
E nós temos que se conectar com os mais velhos, se conectar com as histórias de vida dessas pessoas para poder se inspirar e parar de ficar patinando. A gente já pega aquela sabedoria e já usa no dia a dia, já é um conselho, né? Devemos ouvir os mais velhos, ouvir o conhecimento, aquela parte boa, aquela sabedoria dos mais velhos. E aí temos, na natureza agora, no inverno, é um momento de descanso, é um momento de pausa, é um momento de desacelerar. Todo o movimento das outras estações agora vai ser desacelerado. Desacelerado não quer dizer parado, estagnado. É um momento de nós desacelerarmos para poder crescer nas próximas estações. Então, pausamos para poder seguir ainda mais firme, seguir ainda mais forte nas próximas estações. Essas são as energias do inverno. O inverno, ela pede limpeza, renovação e sabedoria. Sabedoria, o que que é? Você pegar todo o seu conhecimento e colocar em prática. Não simplesmente pegar o seu conhecimento e guardar na gaveta. Você coloca em prática e isso se torna sua sabedoria, se torna sua verdade. E desejamos a todos um bom inverno. E durante os próximos dias nós vamos fazer mais divulgações também no Instagram. Tanto na página Teia Mágica Tambores, como na página Andressa Abreu. E se conectem com essa energia. Clareiem os pensamentos. Busque pensamentos bons, através dos bons ventos que surgem nessa época. E qualquer dúvida, pode entrar em contato com a gente, esclarecer. E esse é o nosso inverno. É isso. Arrou. Bom inverno a todos. Arrou.